CBN Campo Grande. Oferecimento Unimed Campo Grande. Cuidar de você. Esse é o plano. Centro Universitário Unigran Capital. Somos os melhores. Somos Unigran. Leroy Merlin. A casa da sua casa. E Nota 10, Rede de Ensino. Só vim me desculpar, eu não vou demorar. Não vou tentar ser sua amiga, pois sei que não dá. Você vai me odiar, mas eu vim te contar que faz um tempo eu me meti no meio do seu lar. Sua família é tão bonita, eu nunca tive isso na vida. E se eu continuar assim, eu sei que não vou ter. Ele te ama de verdade e a culpa foi minha. Minha responsabilidade eu vou resolver. Não quero atrapalhar você. O preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não tem lá. Amante nunca vai casar. O preço que eu pago é nunca ser amada de verdade. Ninguém me respeita nessa cidade. Amante não vai ser fiel. Amante não usa aliança e véu. Andréia Rios na CBN. Obrigada. Bom dia. Bom obrigado dia. Por vir aqui mostrar uma amor. Já começou bem, Ingrid. Bom dia você também, Ingrid. Bom Rocha. Dia, Otávio. Que legal. Voz suave, Andréia. Obrigada. Que bom. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. Sempre passava aqui em frente à CBN, sempre com muita vontade de participar do programa. E vou confessar, viu? Você cantou uma música aí da Marília Mendonça, isso. Que eu adoro. Tem gente fala, meu Deus do céu, não é verdade? Adoro a Marília Mendonça? Sim, gosto dela. Feliz você já ter gostado aí. Eu acho que eu gosto tanto da arte, gosto da música, gosto do sertanejo, do rock, do soul, do blues. Eu gosto, sou eclético, eu gosto de música, eu gosto de pessoas que... produzem arte. Você é bem-vinda à CBN. Obrigada. Obrigada, viu? Ingrid. Otávio, vou contar um pouquinho sobre a Andréia, para quem está ouvindo a gente conhecer ela. Ela é paranaense, veio para Campo Grande em 2016. Isso. Recebeu influência do seu pai para seguir carreira musical. Exatamente. Eu queria que você contasse para a gente como é que foi toda essa mudança, sair do seu estado, vir para Campo Grande, construir uma carreira musical aqui. Então, como você disse, meu pai sempre foi o meu maior incentivador, tanto meu quanto do meu irmão. Desde os meus 9 anos que ele nos incentiva, né, colocando na aula de música, comecei com teclado, depois veio o canto. E desde os meus 14 anos que eu tô na estrada, né? Lá no Paraná é muito comum a música tradicional gaúcha. Então, eu e meu irmão, a gente formou um grupo... Então, a gente já tocava baile, né? Conciliava aí com a escola, com o vestibular, depois com faculdade. E aí, quando eu assumi a minha carreira solo, né? Que foi mais ou menos ali em 2010, se eu não me engano. Que veio a parceria também com o Amarelo, né? Meu atual produtor musical. E foi quando a gente decidiu que estava na hora de eu realmente assumir a música como o meu trabalho. E não mais só um hobby, né? E foi quando eu mudei aqui para Campo Grande, que eu vim buscar essa carreira artística, esse sonho, né? E eu escolhi Campo Grande por ser um celeiro musical, que já, né, destacou tantos artistas, Michel Teló, Maria Cecília Rodolfo. Alcance nacional. E isso, você então... pegar o estado, né, tem Luan Santana. Exatamente. Né, importantes. Almir Sater, que é a nossa grande referência. Almir Sater é uma grande referência. Então, eu sempre digo que eu vim aqui para Campo Grande para aprender, e está sendo uma grande escola mesmo. Que legal. E ela deixa o Paraná também, um estado que é eminentemente sertanejo, né? Que também produziu grandes nomes da música sertaneja. O Paraná é um estado muito bom também para essa área da música sertaneja. Influências, né? Não lhe faltam. Sim, tem muitas. Acho que Nayara Azevedo é de lá, né? Paranaense. Mas eu escolhi vir para Campo Grande realmente para assumir como cantor, para me assumir como cantora. Eu sou formada em biomedicina, cheguei a trabalhar na área, mas larguei
tudo pra vir tentar a música. Ou seja, você se qualificou, você fez biomedicina. Biomedicina. Se formou, chegou a atuar e falou, não, eu não quero isso, eu quero cantar. Na verdade, assim, uma história bem interessante é que um dia eu tava num plantão, que eu era plantonista, então eu trabalhava sexta, sábado, domingo, segunda, às vezes. Então eu tava num plantão e aí a assessoria da Taime Thiago me ligou, falou assim, olha... a gente tem aqui seu contato, a gente gostaria que você viesse fazer uma participação aqui na Lapa, que é uma cidade bem pertinho ali de Campo Largo, pra você cantar com o Taime Thiago. E aí eu simplesmente larguei o plantão, chamei a minha amiga, falei, vem me cobrir. E fui, e eu falei, meu Deus, eu sou louca. E aí, nesse momento, eu percebi que a música realmente falava mais alto em mim. Tava te chamando de alguma forma. E eu resolvi ir pra esse desafio e tentar a música, né, pra que um dia eu possa dizer assim, não, eu tentei, e se Deus quiser vai dar certo, né? Mas se por acaso não der, eu quero ter essa alegria de falar assim, não, então eu tentei, eu dei tudo de mim. Então canta mais pra gente. Então vou fazer Menina Águia, que é a atual música que eu tô trabalhando, tá bom? Beijar tua boca é feito água que bebi com tanta sede. É feito mãe que agradece ao céu quando vê que o filho volta. É feito doce da infância daqueles que vovó me dava. É feito brisa do mar que bate em dia ensolarado. Pela milésima vez ou mais você foi embora. Tu não queria não, mas tu é menina águia. Pela milésima vez ou mais, você foi embora. Tu não queria não, mas tu é menina águia. Vou alto, menina, mas volta pra casa pra encontrar teu lar, tua mãe, tua raiz, tua água, teu pai. Vou alto, menina, mas volta pra casa pra encontrar teu lar, tua mãe, tua raiz, tua água, teu pai. Essa música fala de você. Exatamente. Essa legal. Música tem uma história interessante e eu falo que foi um presente de Deus. Porque veio num momento de dificuldade, onde eu tava passando por várias provações aqui, né? Saudade de casa, saudade da família, aquele desafio. E um dia eu resolvi simplesmente falar com Deus mesmo, de uma forma muito diferente. Deus me tocou e eu falei que eu tava preparada para receber o que Ele tinha para me dar. E eu sabia que Ele tinha alguma coisa. E quando eu tava indo dormir, quase pegando no sono, veio a música na minha cabeça, assim, pronta. Com melodia, com letra. E faltava, assim, uma ou duas frases. E eu comecei a lembrar do meu avô, da minha avó. Que quando eu era criança, eles me davam o doce, a rapadura. Minha avó levava na minha casa. E aí veio a frase. É feito o doce da infância daqueles que vovó me dava. E aí finalizou a música. E olha, Otávio, que interessante. Agora mudando um pouquinho. Para 2020, ela já está preparando um EP. Isso. Né? É, para 2020, em janeiro, a gente vai gravar o meu novo EP, que vão ser 7 faixas. 5 faixas inéditas, com algumas composições minhas, em parceria com alguns cantores e compositores aqui do estado. E eu estou muito ansiosa para gravar esse trabalho, porque é o primeiro trabalho que eu estou enxergando a minha identidade nele. E eu acredito muito que as pessoas também vão enxergar isso. Então, aí, durante 2020, vai ter muita música nova pra galera ouvir. Onde é que a galera consegue ouvir você? Durante a semana, durante o fim de semana? Quais locais que você toca pra gente aqui em Campo Grande? Ah, então, em relação a show ou plataforma digital? Isso. Então, apresentação, show e plataforma digital também. Então, pra ouvir as minhas músicas, é só entrar no canal no YouTube, Andrea Rios. Andrea com I. Andrea Rios Cantora, você já vai encontrar. Plataformas digitais, né? Spotify, Deezer, tudo mais. E se você quer assistir um show da Andrea Rios, amanhã, dia 7 de dezembro, sábado, eu vou estar no projeto Arte no Meu Bairro, lá na Vila Popular. O meu show é às 8h30 da noite, mas a festa lá começa às 17h. Então, e vão ter outras atrações. E no domingo também, né? Caso você não possa ir no sábado, eu vou estar na 14 de julho, na festa, né? Que tá tendo aí durante todo o mês, às 13h30 da tarde.
Bom. Ingrid, nós temos um minuto para poder encerrar. Obrigado. Ai, Ingrid. Meu Deus. Obrigada, Otávio. E eu quero agradecer você e dizer que você encerra uma semana de celebração aqui na CBN pelos 2 anos que a gente está celebrando, comemorando, atuando aqui em Mato Grosso do Sul. Não poderíamos finalizar uma semana melhor. Obrigado por você ter vindo. Eu que agradeço. Da CBN, Andréa Rios. Muito obrigada. CBN Cultural. A gente encerra a semana. Obrigado pela sua audiência, pela sua preferência. A gente volta segunda-feira, 8:30 da manhã. Um grande abraço, um ótimo final de semana a todos e parabéns à CBN. Mais uma semana de celebração. Andréa Rios, no CBN Cultural. Esse bate-papo, música daqui a pouquinho no nosso site. Bora. Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboado. Lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena por Deus, confesso desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer. 60 dias apaixonados. Se alguém fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçado. O brando rola depressa no meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonados. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida. 60 dias apaixonados. CBN Campo Grande. Oferecimento Unimed Campo Grande. Cuidar de você. Esse é o plano. Centro Universitário Unigran Capital. Somos os melhores. Somos Unigran. Leroy Merlin. A casa da sua casa. E Nota 10, Rede de Ensino.